com alegria eu quero cantar para alguém que é especial. Com alegria eu quero cantar para alguém que é especial. Ele é Jesus Salvador. Deus nos salvou, foi por amor que morreu, mas Ele ressuscitou, foi mais que um vencedor. Essa é a razão de cantar, pois entre nós Ele está. Com alegria eu quero